em meio ao clima tropical aqui da Flórida, que tal dar uma paradinha num lugar especial, onde a temperatura é de 5 graus negativos? Conheça agora o Minus 5 Ice Bar. No Minus 5 Ice Bar, você ficará surpreso, pois tudo é feito de gelo. O bar, os bancos, as mesas, paredes e até os copos. O Minus 5 foi idealizado para celebrar o gelo, fazendo com que seus visitantes vivam uma experiência única. Você encontrará também várias esculturas feitas à mão. O legal é que esse lugar permite um passeio em família. Crianças entre 7 a 15 anos podem visitar até as 9 da noite com ingressos a 10 dólares. Já os maiores de 16 anos pagam 17 dólares. Existem pacotes VIPs entre 55 e 75 dólares, que inclui bebida, chapéu souvenir e fotos. Aberto todos os dias, das 3 da tarde até a meia-noite. O Minus 5 Ice Bar está localizado no térreo do Point Orlando, na International Drive. Gostou? Quer assistir muito mais? Clique nos links e assista mais vídeos. Aproveite e se inscreva em nosso canal e fique ligado sempre com as novidades do Orlando Bom TV.